é o Vitor Ferreira, Elton Cruel. Passando pela frente do nosso mestre Calara. E vamos ao próximo combate. Senhoras e senhores, o árbitro central, Calara, representando a equipe Cícero Team, no corner azul, Elton Cruel, representando a Senhoras e senhores!
senhoras e senhores, vitória por finalização, aplicado ao melhor. Senhoras e senhores, o TFT, mais uma vez, fazendo a festa da todo o vitória do Vitor Ferreira. Jovem Vitor, parabéns. Mais uma vez,